Hola, bom dia. Hello, everyone. Welcome to Friday. This is a new day here in a cold Amsterdam. Only around the lake. The sun is out. Beautiful. Absolutely beautiful. Lindo, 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 lindo. E close to the water, close to the queens of the water, the people of the water. I like to say and make, I mean honor, our beautiful diet of the fresh waters, ao chum. É uma limpa homenagem nessa manhã de sol lindo, maravilhoso, né? Aonde o frio, o gelo, a água, a natureza está bem próxima da gente. E nessa manhã resolvi fazer uma simples homenagem à mamãe Oxum, né? Nossa Mãe, Senhora das Águas, que Oxum abençoe nossa vida, que Oxum traga alegria, traga força, que Oxum equilibre nossas emoções, que Oxum traga muita riqueza, muita paz, muita alegria. Oh, minha mãe, lindo, lindo isso aqui, né? Água é tudo, né? Nossa vida, água é nosso corpo, água é nossa vida. Muito bom, muito bom.